Opa, fala pessoal, boa tarde para todos vocês, boa tarde para todos nós. Vamos fazer mais uma pescaria rápida, né? Hoje é sexta-feira, pretendemos ficar sábado, domingo e talvez na segunda, né? Talvez na segunda, porque se a gente resolver, a gente volta ou na terça ou na quarta. Vai depender lá do ritmo da pescaria. Já estamos aqui já com a nossa carga amarrada. Tá aqui a carretinha, né? Dessa vez não vamos levar muitas coisas. Basta somente isso aqui. Uma tralha pequena para 4 pessoas. Vamos ficar em média aí 3 dias, né? Sempre a gente vai com 2 carros, né? A turma boa, uma turma aí de 5, 6, 7 pessoas. Mas desta vez vamos só em 4 pessoas. Já estou aqui com o carro amarrado, né, com a viatura, segundo o nosso parceiro JP. Dessa vez ele vai estar presente. Estou saindo aqui de casa. É aqui que nós moramos, né? Essa rua aqui é uma rua tranquila, essa rotatória, os moradores ali embaixo, né? E quem tá chegando aqui, que vai pegar a direção, é o nosso parceiro JP. E aí, pessoal? Como é que tá, Jota? Bom demais da conta, viu? Mais um dia. Tem 1 hora que eu tô te aguardando aqui, Jota. Aí, ó. Tá dando uma refrescada? Tomando um banhozinho, né, João? Pra dar aquela refrescada, porque tá com uns 40 graus, não tá? Mais ou menos isso, viu? E aí? Nós vamos encarar uma perrengue agora no caso. Pegar a aqui, estrada, isso aí. Deus, que dê tudo certo. Você vai pegar a direção? No caso aqui. Não, você mesmo vai tomar conta por enquanto aí. Eu vou pegar a direção. Fazer as filmagens por enquanto. Entendeu? Você vai fazer as filmagens? Ok, então. Você não vai poder dirigir para fazer filmação, então tem que alguém que tá filmando. Então tá bom, então. Não seja por isso, nós vamos pegar a direção aí, você vai ficar como cinegrafista, certo? E vamos passar aqui no supermercado pra gente fazer umas compras, comprar poucas coisas, pra depois a gente passar lá no gelo, na fábrica do gelo, pra gente poder comprar o gelo e colocar nas caixas aqui e pegar a estrada. As caixas estão aqui, amarradas aí. Tem aqui outras caixas de isopor, que vai com a carne, que eu já comprei uma carne pra gente assar lá. E no mais, é o resto das tralhas. Vamos pegar a estrada? Bora. Que Deus abençoe a nossa viagem. Que Deus nos leve em paz, que Deus nos guarde, em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos fazer uma rápida oração aqui, certo? Vamos passar ali ainda na casa de mais 2 colegas, né? Um é Mirim e o outro é o rapaz lá que eu não sei o nome dele. Ei, João, bora fazer uma oração aqui, irmãos? Vamos fazer uma oração aqui para que Deus possa continuar abençoando, né? Porque sempre Deus tem abençoado, não é verdade? Exatamente, Então, no mais é gratidão, agradecer a Deus. É porque grandes coisas Deus tem feito por nós. Exatamente. Por isso nós estamos alegres. Vamos elevar a Deus em oração. Senhor Deus e Pai, Deus querido, Deus Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, mais uma vez nós queremos, Deus, agradecer ao Senhor por esta oportunidade que o Senhor está nos dando, Deus, de realizarmos mais uma pescaria aí, Senhor, mais um hobby que a gente gosta de estar fazendo, mais um lazer, né? Algo saudável que nos faz bem, queremos agradecer por isso e pedir ao Senhor Deus que leva-nos em paz, que nos guarde, nos proteja, dai-nos prudência, sabedoria no trânsito, paciência, porque precisamos nos dias de hoje, Deus, de muita paciência no trânsito, de sabedoria, que o Senhor possa livrar-nos do perigo, do homem mau, do homem imprudente, nos guardar de todo perigo, Pai, existente e eminente que possa cruzar o nosso caminho. Leva-nos em paz, Senhor. Peço ao Senhor também que abençoe a vida de todos, meu Deus, que estarão na estrada, que estarão cruzando os nossos caminhos também, Deus. Que eles possam estar debaixo da Tua graça, da Tua presença e do Teu amor e da Tua misericórdia. É o que nós te pedimos e te agradecemos desde já. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Boa viagem para todos nós. Vamos pescar. Vamos fazer boas pescarias. Em nome de Jesus. Pronto, compra feita. Acabamos de fazer a compra. Dá uma olhada para vocês aí, pessoal. Olha quanta coisa nós compramos aqui. Esse supermercado aqui. Esse atacadista aqui. O bom é que esse atacadista aqui é bem próximo de casa aqui. Dá o que? Dá uns 2 quilômetros lá de casa. A gente vem aqui, faz a compra. Aqui, ó, aqui tem uma BR, logo aqui à frente, saída para Urucuia. Vem aí, vem ali na frente, Urucuia. Só que vamos pegar aqui à esquerda, cortar a cidade, atravessar a cidade
e pegar a saída para Pirapora. Vambora lá então. O gelo nós vamos voltar à esquerda, mais na frente lá, né? Lá naqueles pés de manga lá, você vira. O gelo a gente volta mais na frente. Pegar o gelo. É o gelo, são 3 horas da tarde. Saímos lá de casa 2 da tarde. 3 horas, lá por volta de umas 6 horas, né, meu? Vamos estar chegando lá, né? Parada para o gelo. O gelo é aqui, ó. E é o gelo. Vou pegar o gelo aqui. É, menino, há quanto tempo você não vai pescar mais não, moço? Se for calcular com a galera mesmo assim, já vai para uns 2 anos, viu? 2 anos já? 2 anos seguidos. Faz parte da cara. Faz, mas é igual falando que você, o projeto que da equipe maior é diferente do projeto que eu tô agora com criança, entendeu? Também vai muito da região, né, que a gente vai, né, Vitor? Que aí... Ó, vou falar com você, aquela pescaria que nós fizemos lá no... Aqui, Vitor, chega aqui. Aqui, ó, o cara, aqui, ó, chega lá de cá. Esse gelo aqui tá mais concentrado, entendeu? Tá mais curado. E tem isso? É que geralmente assim fica mais beleza, grudou na outra. Aí você vai quebrar, vai tirar, sempre fica fazendo um pedaço. Só que essa aí é velha, ela tá tirando lá agora tá inteirinha. Mas é um gelo que... Carretinha aí, companheira de muitas pescarias. Comprou nova. Tá cansada de tanto pescar. Essa aqui é a pioneira das Se primeiras. soltar, ela vai pescar sozinha. Essa é das primeiras, né, Neto? É. Tá João Paulo ali, conversando com a esposa. Galera, só de boa, né? Pescador nosso aqui, ó. Ele que vai ensinar nós a pescar hoje. E aí, pescador? E aquele cabeludinho ali dentro ali? E aí, cabeludo? E aí, tudo boa? Firmeza? Chega aqui, Genilson. Ajuda ele no caso na Tá que é malandro, ele fez a mesa igual a minha. Ganhei essa mesa ali. Careca deu? Foi bag. É de bag, na verdade ganhei não, é de bag. Igualzinho a minha. 3 barras tá bom, tá, menino? Ou mais? Tá ótimo. Tá ótimo. Olha, tá tudo bem. Olha só barrar agora, velho. Ela tava azul, agora já tá muda de cor. Essa não era azul. Ela tudo tá azul. Oh, tem que calibrar esse pneu, viu, Ostak? O da carretinha calibrou? Então tá abaixo aí, ó. Vamos ter que passar no fogo pra colocar aqui no vídeo, sabe a nota de caminhoneiro, menino? Como é que é, meu patrão? Sabe a nota de caminhoneiro? Sei. Ó, o Rosenberg me ensinou aí, ó. Ó. Essa é a principal, tá vendo, ó? Aí você pega aqui, vida, ó. Aqui, ó, tá? Chega aqui perto, moço. Aqui, ó. Pode que menino, ó. Como é que é prático, ó. Aqui, ó. Dá um laço aqui. Passou aqui. Fez uma argola. Aí você pode chamar na catraca, ó. Pode chamar na catraca, meu. De Deus. Vai se arremata. Esse cara é fera, viu? Vamos lá. Arremata ele aqui, ó. É pra pescagem também só a camisa, viu? Não é só diversão, não. Tem um lado. Tem que trabalhar. O trem é a rocha, é? A rocha. Ó. Olha. Ó. Moço, a viagem nossa é pouca, é só de 400 km, velho.
Você tá arrochando demais, não precisa não. Você tá arrochando aí pra 1000 km. Arrocha não, nego, velho. Aí sim. Vai ser o mesmo só pra desamarrar esse animal aí, meu. Mais. Pronto. E aí? Bora lá? Bora. Depois de 2 horas. Agora sim, agora nós vamos pegar a estrada. Agora a gente vai pegar a estrada de verdade, viu? Acabamos de cumprir aí com a nossa rota que a gente tinha que fazer. Você pode pegar a avenida lá. E agora a gente vai pegar a avenida ali, à direita, saída de Montes Claros, rumo a Pirapora. Olha como é que o parceiro já tá aqui. E aí, parceiro? Como é que você tá aí? Já é uma expectativa que é que você tá? de muitos peixes aqui, eu tô tomando. Você pode. Você tomando o quê? É suco? Não, isso aqui é Coca-Cola. Peixe pra mim também, viu? Fala, Zé. Você tá bom, Zé? Traz peixe pra mim também, Viu? viu? Não vamos trazer uns peixinhos pra você, vai deixar com nós. Ei, tá tudo bem lá com o pessoal, todo mundo? Graças a Deus. Isso aí, meu filho. Gostável. Você é doido, Eu queria acertar um dourado lá. Eu enganchei mesmo, pescando, moço. O bicho soltava do anzol, velho. Só que eles não brincam, não. Era bicho assim, não sei. Nós vamos pegar eles na artificial lá, 5 quilos, por isso soltava da karatê. Ei, nós vamos pegar na artificial, você vai ver. Era artificial mesmo? Lá eles batem muito na artificial. Eles subiam uns 2 metros de altura. E eu aqui, eu não sei pescar dourado. Então eu queria era trazer. Não sou aquele cara que tem paciência de vou deixar tomar linha. Entendeu? Se eu fosse esse cara que tinha essa experiência, eu trazia eles, moço. E não foram 5 vezes. Então, mas agora eu vou buscar eles, então. Eu não sei deixar tomar linha, aquela coisa. Eu não tenho paciência, não. Eu queria trazer o bicho pra jogar pro lado de fora. É bom, né? Você faz igual eu faço. A hora que eu venho de lá pra cá, com uns 20. É isso aí. Saída para Pirapora. Pirapora, 170 quilômetros. 170 ou 175? Pirapora, Uberlândia. 185 Pirapora. 60 por hora aí, viu? Pode ser 60. Radazão aí. Funcionário do governo. Também que eu tô de 60. E agora nós estamos na estrada. A galera aí atrás aí, ó. Dá pra desenvolver. Ó, os milhões vão Esses andar. aqui, esses pescadores aí. Ô, Pedro, Oi. vão andar numa velocidade compatível com a via. Com certeza. Tá bom? Sem muita pressa, sem muita correria. Nós queremos é chegar. Tá bom? Viu, Jota? Mas é mesmo. E essa viatura também, no Brasil não foi muita velocidade não, porque os pneus já escolheu mais aqui, também mais aqui. Os pneus tá bem hostilizados, né? O mecânico tá em dia, não tá? Ou ele tá em dia, E o documento tá em dia. aqueles povos atravessando ali não é aqueles povos que trabalham pro governo, não? É, não. Tem não, tem ninguém. O quebra-mola aqui, Jesus, tirou? Tem não, tirou. Tirou, né? É outros que também fez favor pra gente, viu? Um quebra-mola grande aqui, ó. Então hoje atrapalhava o trânsito aqui. Sempre pra aqueles quebra-mola aí. Eles gostam de ficar aqui, né, velho? Era nessa entrada aí, ó, do lixão aí, né, tipo, de lixão. Aqui na Estamos aproximando aqui agora da famosa Ponte Branca. Uma curva muito perigosa, que já ceifou muitas almas. Inclusive até eu pedi pro piloto aqui para dar uma maneirada aqui, porque é muito perigoso, apesar que o trânsito hoje tá bem suave, não tá. caminhão. Mas tem, acabando de entrar agora um ônibus aqui, bem na hora que nós vamos começar o início da ponte.
É até bom que todo mundo maneira aqui e vai na paz. Tomara que vinha o outro. Tá subindo na lenta demais, não é? Ele parece que não tá carregado de Doido? cimento. Tá Só parecendo que tá porra. carregado de cimento. Gente, essa ponte branca aqui é famosa, viu? É a ponte branca de Montes Claros. Essa Sim. aqui já. Muitas pessoas de fora que não conhecem já chegou aqui Ó, tem uma já vez que nós tava perdeu a vida aqui, viu? Subindo aqui, melhor. Tava um congestionamento de carro, tava indo numa pescaria. O fluxo aqui é muito pesado. A carreta perdeu o freio lá em cima. Bateu aqui, ó. O motorista morreu. Mostra lá embaixo, lá, menino. Olha, dá uma Aqui olhada. é o, Dá uma olhada é o aqui. penhasco, né? No caso, desfiladeira aqui embaixo aqui. Tá aí, assim. Só Deus, né? Só um milagre de Deus pra pessoa, né, Uma cidade, sobreviver. Uma cidade de moto lá. É, tem lá tá nós atrás, nós vamos fazer outra passagem agora desse caminhão aqui que ele não tá com pressa, eu acho que tem que chegar lá 5h30, ainda tá cedo. Nossa, O cara perdeu o freio. Você viu, menino? o sistema aqui não é fácil, não. Você viu o cara aí? Eu vi. Você viu lá, meu Paulo? É. Era quase saiu da pista ali, ó. Se for analisar aqui, não é alto, não. Eu não vejo que é muito Eu não alto, sei, não. O não negócio é que o povo é imprudente, moço. Que você vai pro lado de Diamantina lá, a serra é alta, é 2.000 quilômetros, 2.000 metros de altura, ué. Todo mundo tem que andar pianinho. E não dá muito acidente, agora que dá. Aí, ó. O caminhoneiro passou a 70 por hora, o radar é de 60. pegou ele. Pegou. Depois vai chegar o presente. É, vai chegar um presentinho lá do Dia das Crianças pra ele, tá? Nossa, aquele Fiorino, você viu, meu irmão? Foi. Só na pista lá. O paredão de rocha aí, ó. Isso aqui foi aquelas máquinas antigas que construiu o aspirante que veio aqui abrir esse paredão de rocha aqui, ó. Já tinha máquina antiga, Gustavo? Tinha, moço, já tinha. Que fez as pirâmides? E, bom, disse que aquelas pirâmides lá foi levada do braço, né? Que as pirâmides não foi homem que construiu, não. Foi. Eu não acredito. Tivemos que fazer uma parada aqui. Estão recapeando o asfalto, mas já vai dar partida já. Bora lá. Tem uma ideia água mineral, moço. Não é? O bom é que não ficamos muito tempo aqui não, né, Beto? Demorou muito tempo aqui não, graças a Deus. Mas os primeiros lá já tava, viu, Gustavo? Já a vida começou lá em cima lá. Ô, seu menino, joga uma castanha dessa pra nós aí, por favor. Isso é barulho, né? É, castanha de caju. Barulho, né? Não? Pau. Castanha de caju. Barulho, né? Como é que fala aquela castanha que tem no mato aí, mano? Ó, esse negócio aqui, essa parte dessa BR aqui, menino, isso aqui era feio. Morreu gente aqui nessa estrada, não? Vai, será? Da irregularidade que tinha aqui nessa estrada. Até que, graças a Deus, os governantes resolveu olhar pra isso. Eu lembro antigamente, cada panela que eu abri o carro dentro. Rapaz, Eu lembro dessa época. Agora a duração de asfalto é 10 anos, moço. Passou disso já aí, reformou boa parte. Falta pouco. Melhorou bastante, graças a Deus. Os carinha vem trabalhar de carro próprio. Aí, já tá. Boa parte dos caras, pessoal. Aí, ó. A obra tá a todo vapor aí, ó. Que beleza, que maravilha. Todo vapor. O prefeito nosso vai tá fazendo isso. É, o prefeitinho nosso tá porreta. É, depois de 1h30 de viagem, estamos chegando, graças a Deus. Infelizmente, até aqui o Senhor tem nos. Hã? Até aqui o Senhor tem nos guardado. Vai continuar nos guardando. Amém. Vai continuar nos guardando. Aí, aí entra naqueles motoqueiros lá. Não tem freio não, eu tô segurando, tô caçando freio. Ah, mas tá de motoqueiro aí. Tô caçando freio. Tô caçando freio no Vai carro. retorcido ali, ué. Para ele na marcha. Para na marcha. Eu achando que caiu uma lata aqui, ó. E aqui, agora vamos deixar a estrada, né? Pegar o estradão de terra, né, meu? Estrada de terra cheia de poeira. Vamos. Oh, maravilha, viu, moço? Graças a Deus. Você pega a estrada de terra, é bom, né, Jota? É bom demais.
viagem tranquila, viagem boa, estrada. Esse pessoal aí que faz. Todo mundo dirigindo com consciência, quer dizer, todo mundo, entre aspas, né? Teve uns dois aí, né, Jota? A estrada de terra aqui tá igual asfalto, Dois cara. aproveite aí. Tá Resolveu certinha, né? que fez umas ultrapassagens num lugar proibido aí. Teve um que me jogou pro acostamento. Teve muita paciência, não precisa pressa. O importante é chegar. Aí, ó, chegamos. E agora, vamos curtir a pescaria, né, meu? Com certeza. Vamos curtir a pescaria, vamos fazer aquele churrasquinho, fazer uma comidinha na beira do rio, fazer um peixinho frito, peixinho ensopado. Gostou? É isso que é bom. O bom da vida é isso aí. É você chegar no seu objetivo. Alcançar os seus objetivos. E você que fica em casa aí, esse calorão retado aí, faça como a gente aqui, ó. Ó, o sol tá quase pondo na beira, ó. Tira um pouquinho de dinheiro do bolso e vai divertir. Vem mesmo. Só falta pouca coisa pra se pôr. Tem pouca hora de sol, viu? Aí nós temos o quê? Nós temos 1 hora, mais ou menos, 1 hora e pouquinho de sol pra gente montar um acampamento. Nós vamos montar um acampamento antes de escurecer. E depois assim no fogo, né? Essa estrada aqui você sai lá, Faz um café, faz um Lagoa dos Patos. faz um café, faz um pretinho, né? Bota um feijão pra cozinhar. Um feijão com pele, né? Enquanto isso, preparando as varas de anzol. Esqueceu de comprar as peles, né, Oscar? De boa, ué. Sério, cara? Nossa, Posso esquecer a pele de porco. é vontade agora. A memória sua é boa, viu? A memória é boa. Isso aqui é costela, viu? Chama costela. Com mandioca é bom, né? Não é costela de boi, não. Costela achada. Costela de terra. Costela de terra. Você vê como é que o negócio bate. Bate que é uma beleza. Na manha aí. Nós passamos essas costelas. Bora lá então, velho? Bora. Isso aí. Opa, chegamos! Ó, pra quem não sabe, nunca veio aqui, o esconderijo da chave é aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Essa chave aqui que é o segredo da nossa pescaria. Cadeadão aqui, ó. Ninguém entra aqui sem autorização, não. Hã? Não é, Eustáquio? Abre aqui pra mim, Eustáquio. Tá vendo aí? Aqui é propriedade particular. Você tem que ter muita peixada pra entrar aqui. Ô, motor! Não é pra qualquer um, não. Motor não? Propriedade particular. É, lugarzinho abençoado. Valeu, Deus abençoe, vai com Deus. Você não vai não? Eu vou fechar aqui. Dá segunda pra mim, calçada, tá. Essa contenção de água. Ó, nós temos 1 hora de sol, viu? 1 hora só de sol pra nós armar o acampamento. Beleza? Ó, aquele boi lá, ó. O nome dele é Soberano? Soberano. Soberano aí, ó. Ó, jagunço. Jagunço aí, ó. Ó, jagunço. Ó, mas tem um tanto, olha lá o tanto lá embaixo lá. Hã? Aí. Eles não descem, não. Os pequenininhos que descem. Ué, não tinha sido cachorro aqui não. Não lembro não. É ninguém não, viu? Vou cortar direto. Pode cortar. Ninguém, vou cortar direto. Bom, Mirique, graças a Deus, pescador, que é pescador mesmo, ele é honesto, não mexe com nada de ninguém, entendeu? Pesca na propriedade dos outros, respeita, preserva, entendeu? Não anda botando fogo. Se tiver um arame quebrado lá, chega e fala, cara, ó, o arame em tal lugar tá quebrado. Se abre uma cancela, ele fecha, entendeu? Se tá acampado na beira do rio, se tem mais turma acampada, ninguém mexe em praia de ninguém. Você tá entendendo? Pescador, esse é o verdadeiro, não é não mesmo? Não é não, Jota? Esse é o verdadeiro pescador. Pescador que é pescador, pisa mansinho. Claro, pescador que é pescador, pisa mansinho. Terreno dos outros, né? Terreno dos outros. O acampamento dos outros. É isso aí.
E graças a Deus que nós somos uma turma, uma equipe, né, Beto? Temos uma tem mais outras turmas aí, tem uma turma lá do Rosen. Graças a Deus, esse é o jeito nosso, esse é o estilo nosso de ser. E eu acho que o estilo nosso é um estilo bom. E tem que ser, né, amigo? Tem uma regra de fé também, que é uma regra de fé, é verdade. A gente também Eu tô dando bem devagar, viu, Jota? Mas realmente tá muito... serve a Deus. Foi aqui que nós atolamos aquela última vez, ó. Atolou da Bíblia, né? Atolou 5 carros aqui nessa subida. Ah, eu trabalhei aquele dia. Choveu, bem no dia que todo mundo ia Chover embora. aqui, planejou chover, pode subir com o carro, viu? Ou o poeirão. É igual você tá falando aí, sabe, Birico? A regra de fé, né, Birico? É o caráter... É o princípio cristão, né? O princípio cristão é o caráter do cristão, é o caráter do ser humano. Né? Tem que ser o caráter tem que ser o caráter do ser humano. Tem que ser moldado, tem que ser lapidado diante de Deus. Isso só Deus faz isso com você, só Deus transforma o ser humano. Estamos chegando lá, viu? Já a gente se encontra lá nas margens lá do nosso rio Jequita. Parece que a água não tá com a cor muito boa não, viu? Aqui eu avistei a água. Boa tarde, pescador. A água meio barrenta. Aí, pessoal, chegamos. Pode. Um acampamento aqui muito bom aqui. Esse aqui é um acampamento, só que nós vamos seguir para frente. Vamos seguir em frente, acampar mais embaixo aí. Já tem uma turma acampada aqui. Tá na cor boa. Tá com a cor boa água. E aí, os meninos? Tá bom, pescadores? Pode já tá lá. Beleza? Porque nós temos pouca hora de luz, entendeu? É verdade. Então vamos seguir lá então. Vamos seguir para outro acampamento. A panela tá fiando. Hã? A panela tá fiando. Ó, pessoal, eu esqueci de apresentar para vocês aqui, ó. O mais novo pescador, né? Né, Denilson? É o mais novo pescador, é o pescador mirim, que pela primeira vez vem pescar com a gente aí. Como é que ele chama? Anthony. Ô, Anthony, dá um joia aí. Você vai pegar muito peixe? Vai? Você vai mais eles ou vai no carro? Anthony. Vem, Anthony, vem comigo. Vem comigo. Vou levar você, vem. Então, ele é o mais novo pescador aí, ó, que tá fazendo parte, entra na outra porta lá, fazendo parte da turma aí, né? Vocês vão sempre tá vendo ele aí, pescando mais nós aí, fazendo pescaria mais nós. Né, Anthony? Vamos embora lá então? Pegar os peixes? Anthony é o filho de Merinho, do Mero. Mero é o ancião aqui da turma. Sempre quando a gente vem aqui, a gente costuma acampar nesse acampamento. Mas só que já tem gente aí, acampado lá. Aí vamos seguir em frente aí, pra gente acampar no próximo acampamento que tem lá embaixo, na parte de baixo do rio. Então até lá no acampamento lá. Vamos montar acampamento. Vamos adiantar o passo aqui porque tem muita coisa para nós fazer hoje ainda. Descarregar essa carga aí e montar o nosso acampamento, montar as barracas, fazer alguma coisa pra gente comer. São 5h20 da tarde. Já começa a escurecer aqui. Então bora lá. Primeiro, Entendi. que não vai ficar.
Olha aí, pessoal, ó. Aqui nós já estamos aqui na parte de baixo do rio. O pessoal tá acampado lá na parte de cima. Vamos acampar aqui. Olha aquilo, pensa num lugar gostoso para acampar. Olha a tranquilidade. Mas o carro é bom de brincar lá por causa da luz, mano. Olha para vocês verem. Que anda mais leve. Olha que lugar bom de acampar. Agora eu vou mostrar para vocês. Vou mostrar para vocês aqui o rio aqui, ó. Que é o rio. Aqui é o rio Jequitaí. Rio Jequitaí. Nós estamos na parte de baixo aqui do rio Jequitaí. A diferença daqui dessa parte aqui do rio Jequitaí para aquela parte de cima lá, onde o pessoal está acampado, é que lá o rio é mais largo. Lá fomos porções lá, muito bom, grande, fundo, bate bastante dourado lá. Aqui dá muito piau nessa parte aqui, ó. Aqui dá muito piau, traíra. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos tentar aí a pescaria de piau, pescaria de traíra à noite, pescaria de curimba. A água não tá com uma cor muito boa para pescar curimba. E de vez em quando a gente vai subir o rio para tentar bater umas artificial lá em cima, lá na parte de cima do rio, certo? Então, queira Deus que a gente consiga pegar um peixinho aí pra gente comer frito aqui, nesse lugar aqui, ó. Já bateu um peixe lá, já bateu um peixinho ali. Mas então é isso aí. Vamos desmarrar a traia aqui e montar o nosso acampamento. Vamos ficar por aqui. O bom daqui que tem sombra, dá pra acampar aqui, dá pra montar barraca aqui, ó. Fogão, muito bom. Bora lá.